Momentos mais homossexuais de Aileen. Homossexualidade número 1. Quando estava fingindo ser gay para que luego no se lhe quite. Lhe dijo a Jean Cheng que um amargado como ela não era su tipo. Pero em cambio, é o papazito milionário de Lanzanci e Luera. No mas que não pensou que esse man era uma bestia saciable. Homossexualidade número 2. Quando lhe ensinou as chichotas a Lanzan para prendê-lo, Y todavia queria calatear-se em plena misión sem medo ao éxito. Homossexualidade número 3. Sem vergonha lhe disse que tinha uma boa figura e o presumia frente a todos no guapo que era seu amorcito solo para que vean o que ele se podia comer. Grande Eun Chan, pensando em El Prójimo. Homossexualidade número 4. Quando se convertiu em um munhequito de papel, Y queria agarrar-lhe la cinta Lanzan, pero em cambio, por casualidade para nada a propósito, lhe deu um beijo indirecto em los labios a Lanzan para reforçar a amistade. Homossexualidade número 5. Quando dijo que seu apelido era Lan, haciendo que lida um gay panica Lanzan a tal ponto de que se ponga a pedo para Zino lançar-se em cima de Wayling e mesmo frente ao caseiro Y comenzar com la luna de miel e a que se saltearam ao matrimônio.